Vou estar mostrando aqui para vocês todos os códigos que tem aqui, tá bom? E galera, olha isso. Será que eu vou conseguir vencer isso daqui pelo menos uma vez? Bora tentar. Ó, eu tenho até que bastante dinheiro. Eu consigo comprar algumas habilidades e consigo fazer upgrade também, tá vendo? Tem bastante habilidade aqui. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou comprar as habilidades para ver como é que funciona, como é que é. E também vou fazer o upgrade, porque aqui ó, tem como fazer meio que um upgrade, tá bom? Tudo certo, e já vou mostrar pra vocês os códigos. O que, que é isso daqui? Uma caixa. Ah, nessa caixa eu consigo ganhar nada mais, nada menos que uma espada. Bora ver qual espada eu vou conseguir ganhar. Lendária, não acredito. Calma aí que agora eu não vou conseguir equipar. Ou será que eu vou? Aonde que é? Não é aqui? Não, não tá funcionando agora, tem que esperar. Bora completar isso daqui, bora vencer. Eu vou vencer, galera, eu tenho que conseguir ganhar aqui. É um pouco difícil, ó. Mas você já vai entender como é que funciona isso daqui. Não, não foi pra mim. Quando vem pra mim, ó, fica vermelho, tá vendo? Pronto, tudo certo. É que eu tô aprendendo aqui ainda, galera. Mas eu achei da hora, eu achei da hora. Só quero ver se eu consigo completar pelo menos uma vez. E eu acabei perdendo, é. Muito rápido. Foi tudo muito rápido ali, que nem eu entendi o que que tava acontecendo. Calma aí. E agora é o seguinte, cadê a espada que eu consegui ganhar? Eu nem sei qual que foi. Agora eu vou ter que encontrar qual foi. Aqui, ó. Ah, fica diferente. E galera, olha isso. 1% de chance de vir. O que que tá acontecendo aqui? Aqui, eu acho que é meio que trails ou não? Não, é isso daqui, ó, tá vendo? Eu consegui ganhar aqui, ó. Mas agora eu vou fazer o seguinte, habilidades, eu vou vir aqui na habilidade, ó, salto, comprei, equipar e vou fazer o upgrade, pronto. Agora bora ver como é que é. Acho que eu vou ir... Na verdade, eu acho que eu vou conseguir pular mais alto. Que isso? Imagina eu fazer isso daqui. Bora ver se vai funcionar. Calma aí, eu tive uma ideia. Eu só quero ver se vai funcionar, né? Sinceramente, eu não sei se vai estar funcionando o que eu acabei de pensar aqui. Bora ver. Agora vem aqui. Vai embora. Vai embora. Que isso? Isso daqui é difícil, galera. É agora. Agora. Toma. Ah, não consegui ganhar. Mas também não perdi. Sai! Não! Não acredito que isso aconteceu! Galera, muito difícil conseguir vencer isso daqui. Pra colocar os códigos é bem fácil, é só vir aqui, tá bom? Calma aí, eu vou testar um código aqui, eu não sei se tá funcionando. Só bora ver se vai estar funcionando ou não. Acho que é um código que já tem há muito tempo aqui. Acho que é desse jeito aqui. Calma aí. É desse jeito aqui, ó. É, não tá mais funcionando, mas não tem problema, porque tem um outro código aqui que eu tenho certeza que vai estar funcionando, tá bom? Que é esse daqui, ó. Primeiro código aí, ó. Ué, eu coloquei o código errado ou não tá mais funcionando? Não é possível isso. Ah, agora funcionou, tá bom? Primeiro código aí funcionou. Calma aí que tem mais códigos. Mas calma aí, eu acho que já vai começar aqui, galera. Vai começar agora? É, calma aí, bora vencer aqui, ou pelo menos tentar conseguir vencer. Ah, eu esqueci de comprar habilidade. Eu vou ter que gastar um pouquinho de Robux também, sabe por quê? Eu vou ter que comprar um pouquinho de moedas. Mas calma aí, não vou fazer isso agora não, até porque eu preciso conseguir... Ó, consegui derrotar! Mas não venci ainda, né? Sai daqui! Começou a ficar difícil... Agora, olha o que eu vou fazer. Será que vai funcionar? Eu não sei se funcionou. Funcionou. Que isso? Eu tenho que ser um pouquinho mais rápido. Mas tudo bem, eu quero ver o que, que tem aqui, ó. Ah, depois a gente vê o que, que é aquilo dali, porque eu não sei, não. Eu pensei que eu ia ali e ia ganhar alguma coisa, mas parece que não. Não consegui ganhar nada. Eu vou comprar... Calma aí, bora mostrar os códigos aqui antes. Depois eu vou gastar um pouquinho de Robux aqui também, ó. Tem outro código que é esse daqui, tá vendo, ó? Está funcionando aí também. E tem um outro código também, mas calma aí. Eu só tenho que vir aqui antes e vou fazer o seguinte aqui, ó. Comprar, upgrade, outro upgrade, tudo certo. Eu vou ter que comprar um pouquinho de moedas. 1.000 Robux, eu vou conseguir 14.000.
Será que eu compro? Quantos que é isso daqui, ó? 1.200, 1.600, 2.000, 4.000, 5.000 aqui, ó. 5.000 aqui, eu nem sei quantos que é. Pronto, agora bora ver se finalmente eu vou conseguir vencer aqui. E olha isso. Ó, eu faço meio que uma construção, uma torre. Que isso? Nem sei o que que aconteceu ali, mas do nada eu fiz uma torre, tá bom? Fiz uma torre. Ah, não vem aqui não que eu vou conseguir vencer. Ó, consegui vencer. Quer dizer, consegui derrotar ali, mas não consegui vencer ainda não. É difícil vencer. Vem, vem. Tem vez que nem vai pra mim, ó. Que isso? É agora. Não! Quase que eu não consigo. Nem sei como é que isso daqui deu certo. Eu fui inventar de construir a torre ali. Quase que não dá certo. Mas funcionou. Agora, toma essa. Não quero. Pode ficar. Não quero. Deu certo. Vai embora. Essa não. Consegui ganhar. Não, não consegui ganhar ainda não. Tem mais uma pessoa ali. Eu nem vi. Toma. Conseguimos! Conseguimos ganhar! Muito bom! Primeira vez que eu consigo ganhar aqui, não tô nem acreditando nisso. Mas tudo bem, vou mostrar pra vocês o outro código que tem aqui. É só vir aqui. É esse daqui, ó. Bora ver. Aqui, ó. Esse daqui é o código. Funcionou também. Que isso? Tem até que bastante código. Na verdade, três códigos, eu acho, né? Calma aí. Será que eu vou conseguir vencer mais uma vez aqui? Bora ver. Ah, eu esqueci de comprar a habilidade. Agora eu não consigo, né? Não, não consigo agora. Mas não tem problema. Ah, eu perdi. Mas tudo bem, porque eu queria mesmo era ver aqui a habilidade que eu vou comprar. Aqui, habilidades. Invisibilidade, eu vou conseguir ficar invisível. Na verdade, eu não consigo comprar agora porque eu não tenho dinheiro suficiente. Eu vou ter que comprar. Calma aí, galera. Eu não sei, sinceramente. Eu acho que eu vou comprar aqui, ó. 14.500 mil Robux. É, acho que vai me ajudar por enquanto. Bora ver. E agora eu venho aqui, ó. Depois aqui. Comprei. Pronto, agora eu quero ver como é que é isso daqui. Porque, sinceramente, eu não sei, galera. Quero muito ver como é que é aí. Mas antes, eu quero ver uma outra coisa aqui. Aqui, ó, eu tenho VIP. Calma aí. Tudo certo. É, eu tava com VIP e me esqueci. Mas tudo bem, deu tudo certo. Agora bora. Bora ver. Aqui, ó. Eu nem sei qual que eu escolhi aqui, mas sempre é aqui, ó. Pronto, bora ver se eu vou conseguir vencer mais uma vez aqui. Será? Será se eu vou conseguir vencer? Sinceramente, eu não sei. Bora tentar. Calma aí. Quero ver a invisibilidade, como é que funciona? Será que a bola não me vê? É, porque eu vou ficar invisível, sinceramente eu não sei, bora ver. Olha! Realmente eu tô invisível, mas por quanto tempo? Eu acho que eu fico invisível e a bola meio que não vem para onde eu estou. Que isso? Eu acho que é isso mesmo. Quando a bola vai vir para mim, ela fica vermelha, porque ela tá vindo na minha direção. Calma. Essas habilidades aqui é bem diferente, né? Agora, qual habilidade é melhor? Sinceramente, eu ainda não sei. Eu só quero ver se eu vou conseguir ganhar aqui mais uma vez. Tem que ser rápido. Se não for rápido, acaba perdendo. Só foi eu falar isso que tem que ser rápido. Senão acaba perdendo. E eu perdi. Qual a chance disso daqui acontecer? Eu acho que eu consigo ver as habilidades aqui, ó. Cadê? É aqui mesmo, né? Habilidades. Olha, eu consigo me teletransportar na velocidade do trovão, acho que é mais ou menos isso. Eu consigo me mover tão rápido por alguns segundos. Ah, eu nem comprei e nem consegui ver as habilidades que tem. Não é sério isso. Não é sério. Não é possível, é que eu ia falar. Invisível. Tô invisível. Aqui ninguém consegue me ver, até porque eu tô invisível, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar a última habilidade que tem aqui e quero realmente ver. É, a última habilidade, provável que vai ser a habilidade mais forte que vai ter, será? É, não sei. 5 mil, que isso? É, eu vou ter que comprar, mas eu vou estar comprando depois para ver se realmente
vai estar me ajudando como é que funciona. Tenho que aprender mais sobre isso daí, como é que tá funcionando aqui, porque eu ainda não entendi muito bem esse jogo aqui do Roblox, não. Na verdade, entendi um pouquinho, né? Mas tudo bem.